da serra e super produção de fruta. Esse galho, ó, quebrou. Quebrou, encostou no chão. E hoje tá chupando as laranjas aqui, ó. Como que tá carregada? Pra quem nunca viu um pomar carregado, é assim, ó. Cada penca que você pega aqui tem uma dúzia de laranja. Olha a quantidade. E o tanto que tá doce essa laranja aqui, ó. Aqui é a mexerica, aquela fedidinha. Como que produz, gente, ó. Meu Deus, olha esse galho, ó. Pode contar aí quantas laranjas que tem, ó. Tá até caindo. Então, nesse galho aqui tem uma 20 laranjas. Dá vontade de chupar todas. Olha lá. Cada uma mais linda que a outra. E o passarinho tá fazendo a festa. Deixa eu chupar. Você acha que tem muita laranja? E eu imagino que esse pé deve ter umas 1.000 laranjas. Só plantar e cuidar, gente. Olha o resultado. Aí, ó, dá vontade de chupar todas. Que coisa mais linda. Caiu porque o passarinho já tinha furada ela. Carregadíssimo, né? Ó, esse galho. Lotado, lotado. Pra todo lado que vai tem, ó. Quer ver o outro pé lotado? Que tal? Tem pouco, né? Acho que acabou. Olha nesse. Isso aqui é a tangerina. Ô, burro! Eu tô com a mão cheia, vou pegar mais uma. Esse pé de tangerina aqui. Isso aqui dá pra. Gol de outro mundo, é. Muita, muita. Deixa eu deixar aquelas aqui no chão, depois eu volto a chupar elas. Eu quero mostrar. Olha como tá isso aqui. Parece de mentira, né? Olha como é que o galho tá pesado. Sai por baixo. Purinho, fruto. Meu Deus do céu. A outra também aqui não fica atrás, não. Mas com a tangerina aqui, tá? Super produção. Aí, pessoal. Nós não nascemos aqui na pedra. Só plantar e cuidar. Isso aqui é uma dúzia de laranja. Vem num galho desse aqui, ó. Pode contar aí, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ó. Só esse pedacinho aqui, ó. Esse galinho de nada. E essa penca aqui, ó. Dá pra nem contar. Na minha mão, ó. Olha o peso que dá. Super produção. E o pé tá arcado. Fica não ver. Quer ver que tem ente lá de baixo aqui, ó. Aí, pessoal, nós nascemos aqui na pedra. Vamos plantar. Plantar bem plantadinho. Olha o resultado disso. Olha o resultado. Isso aqui é a fedidinha. Olha o resultado. Vamos pegar mais uma. Ó. Uma mão só que difícil de cascar, vai. Vou mostrar pra vocês como que tá por dentro. Coisa mais linda. Agora eu vou saborear essas que eu separei pra mim. Terminar a filmagem com essa. Porque naipe aqui, ó. Muita coisa, né? 1.000 frutos pra você pegar aqui é pouco.